Sim, para continuarmos com o nosso canal, peço a ajuda de todos que se inscrevam, compartilhem e comentem algo para que nosso trabalho aqui no canal continue. Obrigado e bom vídeo. Bom, essa história faz muito tempo que aconteceu. Para falar a verdade, eu tinha mais ou menos meus 12 anos de idade e aquela foi de longe a pior noite da minha vida. Tenho pesadelos com ela até hoje e principalmente daquele hospital. Como eu tinha dito, eu tinha por volta dos meus 12 anos e naquela noite eu estava brincando com os meus amigos na rua, até que caí por cima do